Acontecido com você, mas quando nós entramos na casa do Pai, na presença do Pai, nós somos íntimos de Deus, nada mais importa. A tristeza passa, a angústia passa, porque nós estamos firmados em Cristo. Quem sabe agora você não sabe o que vai fazer da sua vida, confie em Deus, confie em Deus, entrega o teu coração, os teus caminhos para o Senhor e confia nele. Porque nós queremos ver o Senhor, nós queremos ver a face do Senhor e dizer: lindo é, Senhor, santo, digno de toda honra, de toda glória, de todo louvor. Ele é maravilhoso, Ele tem todo o poder sobre Ele e Ele está aí pertinho de você. Quem sabe alguém da tua casa está enfermo ou você mesmo. Quem sabe você perdeu pessoas que você amava. Quem sabe você está ferido, você está machucado. Eu quero te dizer em nome de Jesus que o Todo-Poderoso está aí com você e Ele está cuidando de tudo. Não estou dizendo que vai ser fácil. Quem sabe agora vai doer, mas Ele está cuidando de todas as coisas.
as coisas. Ele está cuidando de tudo. Ele está cuidando da tua família. Ele está cuidando dos teus sonhos. Porque Ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso. E quando você declara, lindo é, Senhor, eu quero ver a tua face. Me leva à sala do trono. Pai, mostra a tua beleza, Senhor. Eu quero ter intimidade contigo. Pai, eu quero ter intimidade contigo. Pai, eu quero ser tão íntimo do Senhor que eu não tenha mais nada de mim. Somente da tua presença sobre a minha vida. Somente a tua glória, somente a tua graça para encher os nossos corações. Que você possa ser impactado por essa glória. Que você possa ser impactado por este mover. Oh, aleluia. E que você sinta Deus cada dia mais próximo de você. Que quando você cantar essa música e você declarar que é que os anjos vêm, que os fazem se prostrar, que fazem eles, Senhor, adorar o Seu nome e dizer que o Senhor é santo. Por quê, Senhor? O que é que eles veem? É a glória do Senhor. É a majestade, é o poder, é o domínio. Tudo está com Ele. Ele tem todo o poder nas mãos dEle. Em um dos vídeos do canal, nós falamos sobre Jesus. Quem é Jesus para você? E nós falamos que Jesus, Ele veio como homem. E Ele se entregou na cruz como homem. Mas Ele é o rei. Ele é tão rei que Ele morreu, foi até o inferno. E no terceiro dia Ele ressuscitou. E sabe o que Ele foi fazer lá embaixo? Ele foi pregar para os espíritos em prisão. E mostrar que Ele era o Deus. Que Ele era o Deus. E este Deus, Ele está cuidando de tudo. Ele está cuidando da tua família. Ele está cuidando do teu casamento. Esse Deus está movendo as águas sobre a tua vida. Esse Deus tem todo o poder. Todo o poder. E Ele ressuscitou. E no terceiro dia, quando Jesus ressuscitou, aleluia, todos puderam compreender que não há outro Deus. Não há outro Deus. Ele é o Todo-Poderoso. Coloque agora nas mãos de Deus, coloque agora teu coração, quem sabe você está machucado, coisas da tua infância, o teu ministério está acabado, eu quero te dizer em nome de Jesus, tudo que está morto na tua vida vai ressuscitar, é tempo de viver a promessa de Deus. Que este vídeo não seja somente um vídeo que você vai assistir no teu celular ou no computador, no tablet, não, mas que seja um vídeo que vai impactar a sua vida e que você vai ser cheio de Deus, aleluia. Me leva à sala do trono, mostra a tua beleza, quero ver tua face, Deus. Me leva à sala do trono, mostra a tua beleza, quero ver tua face. Quero ver tua face, Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. E se inscreva nas minhas redes sociais. Facebook, Cantora Gabriela Rodrigues. Instagram, @ Cantora Gabriela R. E o meu canal aqui no YouTube, Gabriela Rodrigues. E pra quem não é inscrito, o que a pessoa tem que fazer? Se inscrever. Compartilhar, curtir e ativar o sininho pra estar por dentro de tudo que vai acontecer aqui no canal. Deus abençoe. Fique com Deus. Um beijão. Tchau, tchau. Me leva à sala do trono. Tá gravando. Mostra, vai tocando. Vai...